Oi, gente! Eu sou a Glace, da GM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciantes e eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Se você está chegando agora de paraquedas no canal, não me conhece, muito prazer em conhecê-la, seja bem-vinda, não se esqueça de se inscrever. E acionar o sininho para ser notificada de toda novidade. E se você já me acompanha, obrigada pela companhia. Verifique se você realmente é inscrita no canal. E vamos curtir o vídeo, gente. Não custa nada, é só um clicarzinho, ó, de dedos e vocês vão estar ajudando o canal a crescer, tá? Eu agradeço muito se vocês puderem fazer isso. E ó, não esqueçam de colocar nos comentários sugestões de aulas, porque esse início do ano eu vou começar a fazer peças que são sugestões de vocês mesmos, tá? Hoje é uma aula sugestão. Quem sugeriu essa aula foi a Enedina de Betim, lá de Minas Gerais. Eu acho que é Minas Gerais, Betim. Se não for, fala aí embaixo, tá? Da Betina, Enedina. Carminha Lopes, de Feira de Santana. Essas duas meninas, essas minhas duas meninas, elas pediram para que eu fizesse um passo a passo para mostrar como eu faço o viés. A Enedina, ela falou que ela não. Ela já viu vários vídeos, realmente na internet tem vários vídeos. Mas ela tentou fazer e não conseguiu. E a Carminha Lopes, ela nem tentou, mas ela falou que ela se complica muito, porque ela não entende direito, o que ela viu, ela não entendeu direito e tal, e ela tá precisando. Então é assim, gente. Hoje nós vamos fazer viés. Esse aqui fui eu que fiz, tá? E nós vamos fazer um aqui também. Mas antes de fazer o viés, eu vou mostrar aqui uma coisa para vocês. Esse aqui é um viés e esse aqui é um debrum, tá? O debrum, ele é cortado no fio, ó. Ele não tem elasticidade, tá vendo? Ele é ótimo para acabamento, é fácil de cortar, é só você botar e cortar aquelas tirazinhas que geralmente a gente faz, né? E que geralmente a gente fala que é viés, mas não é viés. Ele é cortado no fio do tecido normalmente. Agora, esse aqui é um viés que eu fiz, ó. Eu não sei se dá para vocês perceberem, mas ele tem, ó, uma elasticidade. O debrum, ele é ótimo, ele substitui o viés e ele é ótimo, mas ele só funciona em peças retas. Nas peças curvas, ele não funciona, porque como ele não tem elasticidade, ele não se adequa às curvas. Para fazer peças que têm curvas, você necessariamente vai ter que utilizar o viés. O viés é muito fácil de fazer, mas muitas meninas falam assim: ah, mas para você cortar enviesado, vai gastar muito tecido. Não gasta. No vídeo de hoje, nós vamos aprender a fazer um viés como esse aqui, ó. Esse aqui fui eu que fiz, tá? Nós vamos aprender a fazer o viés, a cortar ele enviesado, economizando tecido e fazer da melhor forma de fazer essa dobradura aqui, ó, rápida, tá? Para não perder tempo. E nós vamos fazer 2 metros de viés. Esse viés aqui, ó, essa quantidade aqui de viés, eu fiz com 30 centímetros de tecido, um quadrado de 30 centímetros, tá? Nós vamos aprender a fazer o viés. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Muitas de vocês já falaram assim: ah, mas para que que eu vou querer aprender a fazer viés se o viés é tão baratinho, gente? Mas ó, tem várias motivos para querer fazer um viés. Primeiro, você pode morar numa região que você não tem acesso
a variedade de viés. Então você vai ter acesso a viés, mas você não vai ter como comprar combinando com o seu tecido. E você pode, se você faz, você pode fazer um viés do próprio tecido ou de um tecido que combine com o seu. E é muito rapidinho, vocês vão ver. É, outra forma, né, ou outro motivo para se fazer o viés é que, na maioria das vezes, eu não vou nem mostrar a marca aqui desse viés. Isso aqui é um viés industrial, tá? Ó, isso aqui é um viés industrial. A maioria dos viés industrial que tem, ele vem assim com uma gominha. Mas, na verdade, ele é feito de um tecido muito muito fraquinho. Ele não, quando você faz um viés com tricoline, ele tem uma durabilidade maior, né? Porque ele é feito de um tecido bom. Agora, esse viés que vocês compram no industrial, ele é bem feito, ele cumpre bem o papel, mas a durabilidade dele não é legal. Se você vai fazer uma peça, se você pode fazer uma peça com um viés melhor, melhor ainda. Outra coisa é que às vezes você tem uma peça de uma cor inusitada. Você tem que comprar um viés para aquela peça. Ou você compra um metro ou dois, sai mais caro, ou você compra assim, o pacotinho. Mas se você compra o pacote, você vai estar levando muito mais do que você vai precisar. E de repente, depois você nem, dependendo da cor, você não vai utilizar muito. Então, o ideal é fazer o seu viés, correto? Então, nós vamos agora fazer o nosso viés, vocês vão ver que é a coisa mais, não tem bicho de sete cabeças, preste atenção nas dicas, não estou inventando técnica nenhuma, na internet tem vários vídeos, um melhor que o outro, ensinando a fazer viés, tá? É só o meu jeito de E tá ensinar, aqui, ó. tá? O que que nós vamos precisar? Um pedaço de tecido de 30 por 30. Se nós cortarmos esse tecido assim, em tiras, aqui, ó, não tem elasticidade porque ele foi cortado, né? Como que se diz? Ele foi cortado no sentido do fio. Não tem elasticidade. Então, nós vamos ter que cortar ele enviesado. Para cortar ele enviesado de forma contínua, todo emendadinho já um no outro, e com economia de tempo também, é o seguinte que nós vamos ter que fazer. Com o tecido à frente para cima, nós vamos colocar aqui, ó, uma régua de quina a quina. Tá vendo aqui? De quina a quina. Ou seja, uma diagonal, porque ele vai ser cortado em diagonal. Então, nós vamos riscar aqui. Eu estou utilizando lápis HB, tá? Porque lápis todo mundo tem, né? Então, tá aqui, ó. Próxima etapa, cortar em cima da linha que você riscou. Ó, desse jeitinho aqui. Tá cortado, tá? Aí, assim, essa reta aqui é uma reta que nós vamos ter que unir com essa daqui. Então, nós vamos pegar, os dois tá com a frente para cima. Nós vamos pegar essa parte aqui, ó, de baixo e colocar ela aqui. Faz de forma que de um lado e de outro. Ó, não sei se dá para vocês verem. Vai ficar uma pontinha de fora, tá vendo? Ó, fica uma pontinha de fora de um lado e uma pontinha de fora do outro lado, aqui do outro lado, tá? Aí assim, gente, nós vamos riscar porque é um canal para iniciante e o ideal é que você faça uma costura com 1 centímetro.
Para fazer essa costura com 1 centímetro, nós vamos fazer aqui, ó, vamos riscar 1 centímetro aqui, tá? Fazer um risco. Acho que dá para ver o risco aqui, né? Então, eu risquei aqui, ó, com 1 centímetro. Vamos alfinetar. Lá na máquina, vamos costurar em cima desse risco aqui de Então, um gente, nós centímetro. vamos costurar aqui, ó, em cima do risco. Eu vou mostrar para vocês. Quando eu costuro em cima do risco, eu costumo utilizar esse pezinho colcador aqui, tá? Que em alguns lugares é conhecido como pezinho de casear. É só você pedir um pezinho que aqui na frente ele seja aberto, porque ao passar você vai ver a linha, tá? E é mais fácil costurar em cima do risco. Quando for costurar em cima de algum risco, esse é o pezinho ideal. Coloca o ponto reto pequenininho. E nós vamos fazer assim. Nós vamos costurar uma vez e depois nós vamos costurar de novo. Por quê? Porque aqui é beiradinha de tecido. Beiradinha de tecido é muito ruim de dar o retrocesso. Nós não vamos dar o retrocesso. Nem no início, nem no final. Mas vamos fazer duas costuras para reforçar. Feito isso, vamos cortar aqui aquela pontinha de um lado, a pontinha do outro. E ó, vamos passar com ferro aqui, abrindo essa costura. Aí tá, passei com a costura aberta. Nós vamos cortar, ficou essa margem aqui de 1 centímetro para cada lado. Nós vamos cortar essa margem bem rente, tá? Aí vai ficar assim, ó, gente, tá? A costura com a margem pequenininha e o outro lado. Tudo certo. Tá aqui o nosso tecidinho. O avesso tá para cima. Aqui a costura, você pode notar que ela tá na diagonal, tá? Porque ele vai ser cortado assim, enviesado. Ele vai ser cortado, o meu viés, ele vai ter 4 centímetros. Para ficar assim, é um viés de 4 centímetros, tá? Então, para cortar 4 centímetros, nós vamos ter que marcar direitinho de 4 em 4. Pode ver que tem uma quina aqui e outra quina aqui, né? Que é numa ponta da costura, na outra ponta da costura. Nós vamos botar aqui, ó, na pontinha da costura, uma régua. Provavelmente vai dar 20 centímetros, tá? Na pontinha da costura. E nós vamos marcar de 4 em 4, tá? Ó, 4, 8, 12, 16 e aqui embaixo 20. A mesma coisa nós vamos fazer nessa outra quinazinha aqui, ó, na pontinha aqui da costura. 4, 8, 12, 16 e aqui embaixo dá 27. Isso é para quê? Para poder riscar tiras de 4 centímetros. Aí eu vou botar aqui a régua, tá? Essa aqui é uma régua de patchwork, mas não precisa. Pode ser uma régua comum que vocês tenham em casa. Ó,
É só para estabilizar aqui, ó, num pontinho e no outro. Tá em cima de um pontinho e do outro. Tá vendo aqui, ó, um pontinho e outro. Nós vamos riscar. Aqui, ó, vocês vão ver, tá? Que fica as tirinhas já riscadas. Agora, para cortar ela em forma contínua, porque se você cortar só aqui, ela vai ficar soltinha, né? Para ela já, na hora de você cortar, ela já tá toda emendadinha uma na outra e ficar contínua, nós vamos ter que emendar essa parte aqui com essa. Para fazer isso de forma legal e rápida e prática, primeiro nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar nessa extremidade aqui, dessa diagonal aqui, ó. Nós vamos marcar 1 centímetro. Desse jeitinho aqui, tá? Aí, assim, gente. Ó, vamos botar. Nós vamos ter que unir esse a esse aqui, né? Vamos virar a frente pra cima. E vamos, ó, puxar essa pontinha aqui, ó. Tá vendo essa pontinha? Nós vamos puxar ela. Deixa eu chegar mais pra cá pra vocês verem bem. Ó. Tá aqui. Você vai pegar essa pontinha aqui, puxar ela e nivelar ela aqui, ó. Na costura. Ela vai ficar aqui, ó. Na costura desse tecido. Tá? Essa outra aqui, a mesma coisa, ó. Vai ficar aqui. Na costura desse tecido. Percebam? Ó, que as linhas, as linhas vão ficar certinhas. Deixa eu chegar mais pra cá. As linhas vão ficar, ó, certinho de forma contínua. Tá vendo, ó? Tá? Então, nós vamos ter que fazer o quê? Ele vai ficar frente com frente. Vamos ter que unir aqui. Só que, não, nós vamos ter, ó, nós vamos ter que unir essa primeira nessa segunda. Vai ter que sobrar sempre uma tira aqui do lado de fora. Então, nós vamos puxar assim, ó, uma ponta e outra. Ó. Tá? Então, essa pontinha aqui vai ficar aqui, ó. Olha só a mágica que é. Tá? Então, vai ficar sobrando essa ponta aqui. E aqui embaixo vai ficar sobrando essa tira aqui. Tá? Desse jeitinho aqui. Ah, mas pra alfinetar vai ficar ruim. Então, nós vamos alfinetar da seguinte forma. Aqui tem um xizinho, tá vendo? Aqui, um xizinho. Nós vamos pegar esse xizinho e vamos botar um alfinete em cima desse xizinho aqui, ó. Dessa cruz, onde tem a linha de 1 centímetro com essa linha aqui, tá? Botou aqui, nós vamos lá nessa daqui a mesma coisa, enfiar ali, ó. Ó. Aqui, ó, tá vendo? Aí, vamos unir aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. Tá em cima do cruzamento. E aqui também tá em cima do cruzamento. Aí, aqui, a gente... alfineta. A mesma coisa nós vamos fazer com essa daqui. Ó. Aqui no centro, ó. No meio do risco, enfim, um alfinete. Lá do outro lado, a gente vai enfiar o alfinete no mesmo lugar. Ó. Em cima do risco, que é aqui, ó.
tá? Junta aqui. E estabiliza o alfinete, tá? Você vai ver que a entrada dele é aqui, ó. No lugar certinho. A mesma coisa você vai fazendo na outra. Agora, aqui na pontinha, gente, é estabilizar normalmente, né? Porque não tem como. E essa ponta aqui é a mesma coisa. E nós vamos lá na máquina fazer uma costura em cima desse risco. Vai ficar assim, tá? Essa costura em diagonal também, tá? Nós vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos antes. Nós vamos passar aqui, ó, aberta, e vamos recortar, diminuindo essa margem aqui de costura. E vai ficar assim, ó, tá? Aí agora, ó, sobrou uma ponta aqui. Sobrou outra ponta aqui, nós vamos recortar em cima da linha, contornando tudo, ó. Em cima da linha, tá? Olha que belezinha, tá? O avesso fica assim, ó, você cortando as costuras, ó, rente, ele fica mais delicado, tá? E nós temos um viés. Aí você vai ver que, ó, a elasticidade, tá? É um viés, realmente. Então, tá aqui, já o viés já cortado, tá? Você pode ver que ele tá, ó, ó, a elasticidade, tá? Tá direitinho aqui. Agora, pra dobrar ele assim de forma rápida, vocês podem dobrar manualmente, mas para dobrar assim de forma rápida, passar, vincar tudo direitinho, tem uma forma bem legal, que é como eu faço, tá? Assim, primeiro nós vamos pegar, eu geralmente pego assim, ó, uma pontinha, viro para dentro e vinco. A outra prontinha, viro para dentro também e vim. Ó. Isso aqui eu botei um pano branco para vocês verem que a gente vai ter que enfiar o alfinete. Mas a melhor forma de vocês fazerem isso é em cima da tábua de passar de vocês, tá? Pegar um alfinete desses maiores ou uma agulha. E vamos fazer isso aqui, ó. Enfia alfinete e sobe. Aí ele subiu aqui, né? Subiu aqui. Só abrir pra vocês verem. Ó, ele subiu aqui. Nós vamos pegar a partezinha que nós já dobramos do viés e vamos encostar aqui. Ó, tá? E vamos enfiar de volta a nossa agulha aqui. Agulha, o alfinete, o que vocês estiverem usando. Então, o alfinete, o viés vai ficar preso aqui, ó. Tá? E aí, é só você vir acertando, ó. Puxando e passando. E tá aqui, ó, o nosso vizinho já pronto. Pra guardar, porque quando você faz, você não pode deixar jogado de qualquer jeito na gaveta. Você vai guardar ele, né? E a melhor forma de guardar que eu acho é esse aqui, ó. Eu faço um retângulo de papelão,
corto 4 centímetros aqui, porque o meu é de 4 centímetros, 4 centímetros aqui, 4 aqui. Aí enrolo ele aqui. Bota um alfinetezinho, anota aqui 4 centímetros, então eu sei que isso aqui são viés de 4 centímetros. E tá prontinho o nosso viés. Eu espero que vocês tenham gostado. Enedina e Carminha Lopes, espero que vocês tenham entendido direitinho. Qualquer dúvida, só colocar nos comentários, tá? Mas eu espero que tenha sido bem explicadinho. É como eu falei no início do vídeo. Isso aqui não é criação minha, não, gente. Eu, para eu fazer, para mim, eu pesquisei em vários vídeos, vários tutoriais, e fui pegando uma dica de um artesão, uma dica de outro artesão, e fui fazendo o meu jeito de fazer, que é esse aqui. Espero que tenha sido útil para vocês. Se for útil para vocês, clica no joinha e compartilha, tá? Para esse vídeo atingir bastante gente. Grande beijo no coração de todas. Fiquem com Deus, com saúde e até a próxima aula, se Deus quiser.